direto tenho comigo Alexandre Horta, presidente da Junta de Freguesia de Além da Ribeira Pedreira, e também Gabriel Honrado, presidente da Mesa da Assembleia, duas pessoas que, como ninguém, conhecem esta área geográfica. Começo pelo presidente de Junta. Antes de mais, obrigado por estar connosco e obrigado por nos receber na sua freguesia. Alexandre Horta, começava por destacar o bom da Além da Ribeira Pedreira. O que é que a Além da Ribeira Pedreira tem para oferecer aos residentes e a quem visita a freguesia? Ora, muito boa tarde. Boa tarde ao auditório da Rádio Hertz. Antes de mais, quero agradecer a oportunidade que a rádio nos dá de mostrar tudo de bom que é feito nesta freguesia, a nível cultural, associativo, recreativo e também de algumas atividades económicas. Respondendo à sua pergunta, devo dizer que, a meu ver, o que nós temos de bom para mostrar a quem nos visita realmente é a nossa natureza. Portanto, o nosso Val do Nabão, que é uma das potencialidades que nós temos aqui, julgo que é o melhor que nós temos e que queremos potenciar. Em termos de investimentos, e já vamos falar disso também um pouco mais à frente neste programa, temos aqui uma freguesia virada para quem quiser investir nesta área geográfica e não faltam interessados, é isso? Sim, nós temos vários negócios em curso, quer dinamizados por particulares, quer por entidades públicas. Já destaco, a nível de entidades públicas, a ciclovia, que vai ser uma realidade este ano, portanto, por isso, assim está encaminhado, portanto, em conversações que temos tido com a Câmara Municipal de Tomar, até ao final deste ano a ciclovia será uma realidade. Também, a nível de iniciativas da Junta de Freguesia, queremos também iniciar um projeto que irá a concurso no projeto de iniciativa de fundos europeus, que queremos recuperar uma escola e queremos fazer daí um para já chamado Centro Natureza, que ainda vamos afinar este nome. A nível privado, temos algumas iniciativas, desde já uma que vai ser focada também aqui hoje na vossa emissão, que é precisamente uma atividade económica que se vai desenvolver ali junto a São Simão, uma atividade agrícola, pronto, que irá e um filho da terra. Exatamente, uma pessoa que reside em São Simão, está a fazer a sua vida neste momento no estrangeiro, mas pretende investir aqui na terra, e pronto, esse projeto envolve hidroponia, portanto, estufas hidropónicas, área de fruticultura e plantas aromáticas, portanto, um projeto de alguma dimensão que vai ser muito bom para a economia local. Vamos aqui intercalando então as perguntas agora, Gabriel Honrado. Para quem se recorda, e nós estamos a falar de um tempo nada distante, presidente, ex-presidente da Junta de Freguesia da Pedreira, agora estamos a falar de duas realidades que se juntaram numa só. Pretendemos com este programa, com esta série de programas, destacar aquilo que de melhor há em cada freguesia, nomeadamente estas associações. A freguesia está bem servida, por aquilo que vamos ter oportunidade para ver. Sim, na ex-freguesia da Pedreira, portanto, temos a associação onde estamos, que é uma associação muito dinâmica, tanto com a banda, com o coro, com a escola de música, no caso do rancho, também bastante dinâmico com o rancho e rancho infantil, portanto, e a associação de São Simão. Agora, com as associações que juntaram com a nova freguesia, além da Ribeira Pedreira, que também são a Associação de Além de Valvanteiro, com a Associação da Póvoa, a Associação com a própria fábrica da Igreja de Além da Ribeira, do Portel da Vila, portanto, que são bastante dinâmicas e que, penso eu, e vocês próprios, acho que no alinhamento estão a ter alguma dificuldade, porque há importância, nós somos pequenos, mas somos grandes na cultura. Sentem que esta freguesia tem tido a devida importância de quem devia dar essa importância? Nós achamos que, ou pelo menos neste momento, a situação é diferente da situação anterior. Neste momento eu penso que há menos, havendo, como o Presidente da Junta falou, e muito bem, do
do plano de atividades participativo, portanto, que nós conseguimos que as pessoas entendessem que era uma mais-valia fazer uma ciclovia numa estrada que era bastante perigosa quando as pessoas andavam a correr, porque nós queremos que eles continuem, daí a Junta de Freguesia ter, e a Assembleia terem feito o possível para que isso fosse uma realidade. Portanto, e queremos também dar a conhecer a nossa freguesia, trazer as pessoas até cá para que elas vejam o que é que nós temos de bom, como falou, no Val do Nabão, e as próprias pessoas que são hospitaleiras e que recebem bem e são boas pessoas. Alexandre Horta, tem havido a capacidade de segurar os mais jovens cá na freguesia? Tem sido um dos grandes problemas há uns anos esta parte. Pronto, vamos bater na velha tecla do PDM, revisão de PDM e tudo mais. Pronto, embora seja um assunto já debatido demais, mas é uma realidade que levou a que muitos jovens se deslocassem para as cidades vizinhas. Portanto, mas, da nossa parte, tudo faremos para que tentemos, e estas atividades económicas que estão a surgir, pensamos que são um incentivo para que essa dinâmica se vá refletir no futuro e que consigamos fixar mais os jovens na nossa terra. E no que diz respeito aos mais idosos, há o apoio necessário? Agora, também temos aqui o Lar Raízes do Nabão. Sim, nesse aspecto devo dizer que se calhar somos das poucas freguesias, não sei se do concelho, se da região, se do país, que estão mais bem servidas em termos de resposta a idosos, pelo menos no panorama geral, não é? Portanto, nós neste momento nós temos duas IPSS, uma que tem o Lar Raízes do Nabão, temos outra IPSS que é o Centro de Dia da Freguesia de Além da Ribeira, que, como o nome indica, tem a valência de Centro de Dia, embora o Lar Raízes do Nabão já tenha essa valência também. Portanto, a nível de apoio a idosos, penso que neste momento estamos bem servidos, não querendo com isto dizer que não haja nada a melhorar, porque a população-alvo também é muito elevada e a médio prazo, se calhar, vamos ter que trabalhar no sentido de aumentar estas valências. Tenho que fazer esta questão e até à pessoa certa, uma vez que era, como já sublinhámos, presidente de uma freguesia que agora já é unificada. A população local já se habituou a esta ideia? Ou estamos a falar só de algo que é no papel? Eu penso que as pessoas já perceberam que é uma situação que é irreversível e que mantém, como é que nós devemos tentar explicar? As pessoas perceberam que é assim mesmo, quer dizer, que não vale a pena andarmos e passámos a ser uma freguesia e que as pessoas têm que se interligar e têm que trabalhar em conjunto. As próprias associações, que se calhar não eram tão interativas, passaram a ser muito mais interativas desde que há esta ligação. E isso também leva, portanto, a criar laços entre as pessoas e mais conhecimento e tudo isso, e estes próprios programas também poderão levar a que isso vá acontecer, porque nós estamos a falar numa realidade que tem um ano, portanto não podemos ainda extrapolar e dizer está tudo bem e é tudo maravilhoso. Portanto, penso que da parte pelo menos daquilo que eu posso dizer da parte da Assembleia de Freguesia, todos os projetos nos têm aparecido e o plano de atividades e tem sido apoiado unanimemente por todos os membros, portanto, sejam eles de que cor sejam, é porque está a fazer um bom trabalho em prol da freguesia, e é isso que é importante. Portanto, quando notamos que todos estamos a trabalhar para um todo, portanto, isso começa-se a diluir, e aquilo que era o Rio Nabão, em que daqui se chamava espanhóis para lá e de lá se chamava espanhóis para cá, portanto, isso deixa de acontecer e somos a Península Ibérica. Muito bem. Só queria alertar que, relativamente a que foi que eu há bocadinho, quando falou nas associações, eu não falei no Lar, que é uma situação, um trabalho que foi desenvolvido pela Associação Musical da Pedreira, Sociedade Recreativa e Musical da Pedreira, e que tem a situação de que criou muitos postos de trabalho na freguesia, o que é importante. Quando neste momento é difícil criar, foi criado esses postos de trabalho. Portanto, temos que louvar essa situação, porque isso é importantíssimo também para as próprias pessoas que viviam e que estavam desempregadas e conseguiram trabalho. Muito bem, e antes de seguirmos para a próxima atuação musical, Alexandre Horta, o futuro da Além da Ribeira Pedreira, o que é que está projetado, o que é que quer fazer?
queremos pôr esta freguesia no mapa, não é? Portanto, se calhar, nos últimos tempos, se calhar, não fomos tão bem, digamos, não sei, não me encontro a palavra, mas publicitados, esquecidos, se calhar. Portanto, nós com estas iniciativas de ciclovia e outras atividades culturais, queremos ligar mais esta freguesia à cidade. Portanto, na cidade é que estão mais pessoas, nós queremos puxá-las para a natureza, queremos mostrar o que temos de bom e queremos que as pessoas conheçam esta freguesia e espero que este programa seja o pontapé de saída para isso mesmo.